Hoje aqui no Sabor Saúde, você confere agora o mini cracker delicioso. Vem comigo! Meus queridos amigos, Silvio Sondo, seja bem-vindo! Oi, Melissa, quanto tempo! Estamos juntos aqui em mais uma receita do Sabor Saúde. E hoje, essa receita aqui é top das galáxias, não é? Fala sério, Silvio Santos. Olha, depois que eu experimentei esse mini cracker, eu nunca mais fui um grande homem. Me tornei pequeno, Melissa. Porque daí o green cracker ficou green cracker. Um green cracker. Ficou um grande cracker. Mas olha só, gente, vocês vão gostar muito. Porque eu me apaixonei, criei essa receita aqui em casa e amei. Amamos. Então agora você já vai conhecer quais são os ingredientes básicos dessa receita, que pode virar outras receitas no futuro. Vamos lá? Vamos lá? Bora! Começando com um maravilhoso grão de bico, nós vamos utilizar 2 xícaras de grão de bico bem cozidinho, Silvio Sandros. Onde é que tá o bico do grão? Bem cozidinho, por ali. Bem cozidinho. Eu cozinhei esse grão de bico na panela de pressão. Certo. Na panela de pressão e com o caldo de legumes. E já cozinhei com salzinho. Então, assim, se você experimentar, ele já tá uma deliciosidade. Você já pode comer ele puro. Então ele tá salgadinho e saboroso, tá bom? Ótimo. E ele tá bem cozido. Daí eu escorri bem a água e separei 2 xícaras. Combinado? É isso aí. Vamos utilizar 1 xícara. Aproximadamente de farinha de aveia. Eu gosto sempre de ter essa farinha de aveia aqui em casa, Silvio Sandros, ó. Olha, já tá até acabando, ó. Mas tem que comprar mais? Tem que comprar mais, ó. Vamos utilizar. Então, o que que eu faço com a farinha? Como eu faço a farinha de aveia? Eu pego a aveia em flocos, bato no liquidificador bem sequinho, né? Pra não ficar grudando. No liquidificador ele sai fácil depois. E coloco sempre aqui no meu potinho de farinha de aveia. Uma fofura. Vamos usar também 1 colher de sopa bem cheinha aqui, ó, de pasta de amendoim. Perfeito. Tá certo? E vamos usar também o que você quiser pra dar um saborzinho, pra, assim, incrementar ainda mais o seu mini cracker. Eu tô utilizando 3 colheres de sopa de gergelim, ok? Se você não cozinhar o seu grão de bico com sal, você já pode temperar depois, então, à vontade, né, a gosto, com gersal, que é uma ideia. Tem um card aqui em cima, pode clicar e pode saber como fazer esse tempero maravilhoso, cheiroso, delicioso, gostoso. Salivando. É verdade, eu também tô com fome. Vamos ao mini cracker? Vamos ao mini cracker. Vamos pôr a mão na massa. Então, vamos utilizar. Você tem 2 possibilidades. Você pode fazer no processador, que é mais rápido. E você pode fazer também amassando com um garfinho o seu grão de bico, tá? Como ele tá bem cozidinho, ó. Você vai amassando o seu grão de bico. Você pode fazer assim, tranquilamente, tá? Vai ter que ter mais paciência. Até porque tem bastante fibra, não tem problema. Eu faço com casca mesmo. E você, eu vou fazer aqui pra gente fazer mais rápido, né? Mas em casa você pode fazer do jeito que você quiser. Só no liquidificador, eu não creio que vá ficar muito bom de bater. Porque como é muito seca essa receita, provavelmente não vai bater muito bem. Então é melhor fazer bem cozidinho. E aí pra facilitar você amassar com o garfo. Tá combinado, Silvio Sandros? Com certeza. Que arranjo bonito nessa cozinha. É, tá lindo, não tá? Tá muito bonito. Isso aqui é orquídea que eu ganhei do Sandro Barcelos. Olha só que coisa mais linda. Ai, que homem romântico, Melissa. Muito, muito romântico. Ó, vou colocar aqui aproximadamente 1 xícara. Tá? Praticamente é esse tanto. É esse tanto que a gente usa. Vou colocar 1 xícara. Se precisar de mais, a gente coloca mais. Vou colocar o gergelim, ó. Coloquei o gergelim e a pastinha de amendoim. Se você quiser deixar o seu cracker um pouquinho mais crocante ainda, você coloca um pouquinho mais de pasta de amendoim, tá bom? Bora bater? Vem comigo, que é só sabor saúde! Eu não vou bater muito mais, porque eu quero basicamente
simular o que você faria também, né? Amassadinho, tá? Uhum. Agora o que nós vamos fazer? Tirar daqui. Certo. Pra gente continuar amassando aqui. Você aprendeu isso com quem nisso na vida? Esse aí eu inventei aqui em casa. Você é inventeira? Inventei. Mas que dom. Ai, ai. Que coisa boa. E eu já experimentei uma vez, você fez, né? E a gente que trabalha aqui com você, uhum, a gente tem essa oportunidade de experimentar as delícias. Nós estamos sempre elaborando receitinhas novas, né? A gente ama demais. Impossível comer um cracker, um mini cracker sozinho. Né? Um só, né? É impossível, mas daqui a pouquinho tem aquele friozinho, não tem? Aham. E aí comer com aquele chazinho. Delícia. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Como que nós vamos fazer nossos mini crackers? Eu não sei. Como é que a gente vai amassar o mini cracker, você sabe? Não sei, a gente pega uma pedra e amassa ele. Olha só. Uma riqueza. Eu utilizo isso aqui, Silvio Santos. Vou mostrar pra você. Você utiliza? Eu utilizo. Tô curioso. Eu utilizo. Não tem nada na mesa. O que, que é? Atenção, rufem os sabores. O que, que ela vai trazer? Mas para isso é um rolo compressor? Um rolo compressor. Eu gosto de ter essa bobina assim de saquinhos. Não muito. Certo. Mas eu gosto porque eu posso abrir com o rolo, um rolinho. Para não grudar na mesa, na bancada. Certo. Seria legal que ele abrisse. Agora eu quero ver. A gente gosta de fazer o seguinte, Certo. Eu abro esse saquinho aqui, tá? Se você tiver um saquinho limpinho aí, ó, menor que esse, não tem problema. É só colocar menos massa, tá? Cada vez que você for abrir. Você vai partir aqui. E aqui também, o fundo vai cortar, vai fazer um retângulo único, tá? E, Silvio Santos, o que mais que você vai fazer? Aí você vai pegar umas varetinhas e fazer uma pipa. Aí você vai abrir aqui, ó. Tá? Você vai abrir pra colocar a sua massinha. Certo. Tá? Massinha aqui dentro. A gente vai agora colocar a mão na massa aqui, ó. Oi. Olha só, a massa tá fofinha. É verdade. Não. Aparência de o grão de bico, ele é excelente para fazer muitas preparações, muitas. E tem muitas propriedades benéficas ao corpo, sim, né? Sim, tem proteína. Pesquisa aí você na internet, você vai perceber, uma boa fonte. E outras cositas más. Que o grão de bico é quase um super alimento. Uhum. E aí, Melissa, muita força? Muita força. Muita força. Ela é macia essa massa. Aí, o que nós vamos fazer agora? Você percebe que até ali no processador, ele ficou uns pedacinhos de grão de bico, tá, Silvio Santos? Ficou, então, cara. É uma massinha rústica, assim, não fica muito lisinha, não. Até porque também tem o nosso gergelim, sementinhas, né? Então, eu já vou fazer aqui, ó, metade, dividir a metade aqui, pra facilitar certo. Na hora de abrir a massa. Aí você vai fazer mais ou menos assim e vai abrir a sua massinha. Você fecha. Eu tinha comido, Melissa, mas eu não vi você fazendo. Ó, você vai abrindo aqui, ó. Ok. Vai abrindo a massinha. Olha só, técnica, mas ô, Melissa, isso é sabedoria de Deus, viu? É, né? E pra facilitar, pra não ficar grudando na bancada, né? Uhum. Difícil. Aí você vira pro outro lado. Vira. Tira de novo aqui, ó. Ajeita o saquinho. Muita calma essa hora, hein? Muita calma. Seu maridão, passa o rolo pra lá, passa o rolo pra cá, rapidão, rapaz. Enquanto lava a louça, pega outra coisa, faz aí. Ó, foi sucesso aqui em casa, hein? O Sandro amou esse biscoito. Esse cracker, mini cracker. Gente, vamos lá. Mais uma vez, vamos deixar bem fininho pra ele ficar bem crocantinho. Melissa, que tá parecida, sabe com quem hoje? Pizzaiola. É? Como é que seria a mulher pizzaiola? Pizzaiola? É. Eu não sei, mas é por aí. Já vou ligando o forninho aqui. Você que sabe, deixa um comentário aí, por favor. Pra ensinar o Silvio Sanders. Ó, coloca por uns
30 minutos, mas quando entrar aqui vai dar uns 25 já, né? Ó, abriu. E agora, para facilitar a nossa vida, você pode usar uma faquinha ou pode usar o cortador aqui, ó, de pizza. Aí a gente vai fazendo. Mas você corta com plástico e tudo? Não, o plástico não vai cortar, não. Não vai? Não. Aí você tira as rebarbinhas, né? Vou falar rebarbinha da massa. Tira essas sobrinhas aqui. Entendeu? Vem pro ladinho aí, ó, pra facilitar a sua vida. Olha que ciência, gente. Ai, esse aqui é um trabalho manual, né? Tão gostoso de fazer. Quer dizer que se você fizer esse mini cracker, você que tá chegando nota na cozinha aí, você já sai nota mil? Já sai arrasando na cozinha. Ai, ai. Aí você parte do tamanho que você achar melhor, tá? Vou partir aqui. Vou partir aqui. Vou partir mais um aqui. E vou partir em três. Atenção, a gente tá meio tortinho, tá? Por quê? Porque o negócio é meio bambu ali. E essa forminha furada? Se você tiver a oportunidade de ter uma forminha furada que nem a minha, velhinha assim... É da vovó, isso aí? É bom, tá? Porque ela assa muito bem. Ó, você já vai passando assim, ó, por baixo pra soltar. Tá assim, né? Aí você coloca aqui os seus mini crackerzinhos. Tcharam. Olha, tcharam. É uma padaria. Tcharam. Ai, ai. Que deliciosidades. Atenção, minha gente. Eu vou colocar no forno. Já, já. Eu vou terminar de abrir essa massa aqui, vou colocar no forno e a gente já volta para mostrar para vocês que delícia que vai ser isso aqui. Até mais. Silvio Sandros. E agora? Olha só. E a hora da prova? Depois de 20 minutos. 20 minutos? Basicamente, não. A 180 graus, nosso forninho assou os nossos mini crackers. Gente! Ai, ai, ai. É demais. Ai, ai, ai. É demais. Olha aqui. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. É muita emoção para mim. Olha aqui. Cheio de gergelinzinhos. Uau! Pra dar aquele sabor gostoso. Com certeza. Já vou mostrar pra vocês aqui a crocância saindo do forno. Tá levemente morninho ainda. Quase frio. Mas atenção. Pegar um mais friozinho, não? Mas já tá. Então tá. Um, dois, três e... Uau, que delícia! Que delícia! Que delícia! Crocante, sem uma gota de óleo refinado. Enfim, gente, faz essa receita. Davi Chacon, você, do Davi Rio Chacon. De Janeiro. Quem é Davi Chacon? Davi Chacon, nosso amigo, esposo da Paula Chacon, cantora da gravadora Novo Tempo. Que legal, ó, hein? No dia que eu tava testando a receita... Você, mesmo? Pois é, podia, né, Davi? O dia que eu tava testando essa receita, Davi ligou pra cá, ficamos batendo papo, fiz uma propaganda... Do mini crack, ele falou: grava logo essa receita que eu quero fazer. Enfim, Paulinha, faz legal. Aí junto com o Davi e espero que vocês gostem dessa receita. Quero agradecer também o carinho da Zezé Tostes, que tem acompanhado, ela que é esposa do pastor Antônio Tostes, diretor da Novo Tempo, tem acompanhado as receitas, tem feito na sua casa. Obrigada, Zezé, por acompanhar o Sabor Saúde. Gente, eu preciso provar, né? Vamos provar? Porque a crocância a gente já provou. Tem a guacamole e tem também a pastinha de amendoim. Vamos de guacamole? Guacamole. Olha só. Olha só. Vamos colocar uma guacamole aqui. Tem receita no canal. Por tem favor. Receita. Bora você. Fazer. Ai, gente. Você que é meio idoso, usa atenção. Bengala nessa hora. Atenção, não atenção. Não cair em uau. O expression face. O expression face dela está violento hoje. Delícia, gente. Mais uma receita estupenda para você acompanhar no canal do YouTube Lúcio Barcelos. Delícia. E tem mais. Bora fazer uma próxima receita usando essa mesma massinha? Te vejo no próximo Sabor Saúde. Até lá.